pela primeira vez eu tô nervoso aqui pra falar com vocês. Queria só agradecer todo mundo aí pelo carinho que vocês tiveram comigo. Você sabe que eu tô de saída. Não vou revelar o time que eu vou ainda, mas eu tô de saída. Enfim, pedir desculpa pra algum de vocês se eu me comportei de maneira errada. E vocês, pô, são meus amigos pra vida inteira. Desejo sorte pra que Deus abençoe a vida de vocês. Vou estar sempre torcendo por vocês aí. E é isso, acho que ganhei amigos para a vida inteira, infelizmente não vou poder jogar mais junto com vocês, mas vou estar sempre na torcida pelos amigos que são, pelos companheiros que tem aqui, pessoas leais. Então desejo toda a sorte do mundo para vocês, que Deus abençoe. Desejar tudo de bom, que Deus te abençoe nessa nova etapa, que onde você for, que haja paz no seu coração, que Deus prospere no seu colocar a planta dos teus pés e que você volte sempre aqui para dar um abraço nessa galera que te ama muito. Amém. Também amo vocês, é assim, porque é verdadeiro. Valeu, rapaziada. Primeira vez eu fiquei tímido ali, fiquei nervoso para falar aqui na frente dos meus amigos, né? São amigos que eu ganhei para a vida toda. Infelizmente dessa vez não foi possível que eu ficasse, né? Deus sabe o que faz. Mas o Santos vai estar sempre no meu coração, vou estar sempre torcendo pelo Santos, estar sempre torcendo pelos companheiros aqui. Sei que fiz amigos aqui que é para a vida toda, né? Então um momento muito difícil assim de despedida. Desejo toda a sorte do mundo para eles, espero que um dia a gente possa voltar a jogar junto ainda, se Deus quiser. Só tenho a agradecer, né, não só a torcida, mas todos que trabalharam aqui no Santos, que me deram a oportunidade de vestir essa camisa maravilhosa. E o Santos vai continuar grande com o Robinho ou sem o Robinho, o Santos é maior do que qualquer jogador. E eu sempre procurei fazer o meu melhor dentro de campo para honrar a camisa do Santos Futebol Clube. Santos TV, mais gols para você, essa parada.